Lembrei, bicho. Engou. Caraca, cara, que legal, hein? É que é um som de malamim, rapaz. Traz novidade aqui no meu canal. É dois cornetes e marroco, hein? E um atuí e 10 graus de... Rapaz, a primeira coisa que eu vejo é um som dentro do golzinho de um carro. Vai ligar, né? Não, tá desinstalado. E como é que faz pra dar agora? Tá desligado. Pá, é impressionante, né? Eu ri, né? Sai mesmo, eu ri. O lado de cá, pensar que... Pô, como é que tu consegue esse paredãozinho? Não na vida. É mesmo. E é teu? Corneta. Corneta. E é dos antigos, viu? O neco ficou bom, cara. Show de bola, hein? É sangue de mal no golzinho. É corneta. Show de bola. Gostei.